Moça, você namora? Não, por quê? Topa ser minha namorada por 20 minutos? 20 é muito pouco, mas por 20 mil eu topo. Que isso, pô, até fiquei tímido aqui. Você já namorou? Não, você tá sendo meu primeiro namorado. Quer ser o último? É, vamos ver como que vai ser hoje. Bye, baby. Time to say goodbye. Não, pior que ela seja muito. Ou era batom, né? Que acho que eu tirei. Nossa, aqui o ar tá gelando muito. Vai daqui eu trouxe minha blusa. Farewell, baby. Don't be. Esse namoro foi tão incrível que a gente não namorou nem 21 minutos. Foi 22. E agora, quando que a gente vai namorar 22, 21 minutos de novo? Falei até de você pra minhas amigas. 21 minutos nunca mais. A próxima vez que eu for namorar você, eu só vou namorar se for de 22 pra cima. Pra mim, assim, até melhor. Vai ser incrível passar mais um minuto com você. Pra viajar tem que passar por lá. Pra pilotar só sendo meu piloto.